pues. Sí. Ya, ya una pistola. Pues. Este no es una pistola. Cara, podia continuar com o outro, né? É que eu não sabia que dava pra dar aquelas pregadinhas. Tá, deixa. Ah, vai pro toque. Mas a sua não vai muito longe, vai? Sim, eu acho. Ó, já só vem em cima, não vai em cima. Oxi, oxi! Eu pensei que eu tinha morrido! Ai, caralho. A bala aí. Tem um cara ali atrás, ó. Só pra ver. Tá parado! Ah, feliz pra mim! Goleirão, goleirão! Goleirão! Ai, cara! Finalmente do cara aqui! Ai, ai, ai! Me derrubaram aqui! Deu um tiro no meu. Nossa, que difícil! Esqueci de atirar, pô! Que isso? Ela tá! Minha boiadeira, né? Vem! Tipo um anime, mas é o taco, porra. Bora, Rick, bora. Pô, aquela hora o bagulho tinha muito chato. Sabe que era? Não. Mas é estiloso, ó. Cara, tomei uma facada. Já não tô mandando nesse pegadinho, não. Eita, boba, agora eu sou pistoleiro, hein, ó. Tem, tem, tem. Já, porra. Parado. Ai caralho, apertei errado! Eu também! Apertei X, velho! Eu apertei X também, é boa linha! É que normalmente qualquer jogo é X. Ah, mano! Pô, sempre morre aqui, otário! Bem? Caralho, meu Deus, mais escorregado! Tá tudo, você viu? Ele, ó! É, mano, o bagulho morre! E o meu IP? Tá tudo! Aonde está a sua pistola, ó? Ah, não, você tira essa dúvida. Ah, você vai falar isso? Ah, vou me marcar. Você não vai falar as balas tudo. Ai, caralho, mano. Aquela hora tinha caído de mim. Caralho, mano, eu acho que é um pouquinho zoado, tá ligado? Porque, tipo, essa hora que dá, tipo, meio de ladinho, tá ligado? Mano! Tá louco, tá uma parada. Lá, mano. Tá sangrando, tá lá. Sangrando! É sangrar, pô! Vou sangrar agora, vai ser, tá? Ó! Oh? Ah, pô! Não, cara, esse tem uma tostada na frente inteira, gente. Não! Se assim, a gente tem que ir. Agora nós temos 4 reset, filho. Ó! Vem! Oh, vem. Tá. Tá. Espera, você tá fazendo. É que eu vou atirar pra ver se. Ah, o quê? E o cara jogou tronco ali, mano. Cadê? Tá, pô, susto, o gato pulou ali, ó, ali. O cara tá jogando os troncos ali, Marco, né? Não, é mais difícil, né? Você ia ficar mal, não. Acho que vai ser um negócio ruim. Tá. Caraca, eu tô indo pra perto, velho. É, mano, vê na tela já tá te chutando. Será que a gente tá zerando os outros aqui? Uma balinha você morre, velho? Ih, ah, vai enviar. Vai enfrentar esse aqui, não, cara. Acabou a munição, não, porque. Estados Unidos, acabou lá, não. Mas
deu um medo mesmo. Mano, olha o cara baixado, tá ligado? Até um medo quando a malinha vem. Parece que ela vem mal lentinha, mas ela, assim, ela já pega você. Não. Meu Deus! Tá bobo, a bala 100 por hora? A bala dele vai a milhão, mano. É, acho que... caralho! Tá apertando a bala lá dele, cara, não, mano. Eu tô lá. Ah, pô, tô tipo um Matrix, velho. Você é louco, mano. Olha lá. Aí, não era pra mim agachar, eu... Nossa, tá porra, é muita bala. Nossa, eu tava tirando o capando, eu pensei que era ele. Tá porra, ele é tipo Matrix também, né? Pô, filho da puta. Tá sangrando, tá sangrando, pô. Oxi, oxi, é o que isso aí? Não. Treinamento policial, pô. Ah, vem, trouxa. Vem, trouxa. Ah, morri, como assim? Caralho, não te respeitou não, velho. Tá, pô, você não vai passar dentro de novo, não, não. Ai, guardou ali, né? Você guardou no peito. É a bombinha ali. Pelo amor de Deus, né, mano? O cara tá pulando aí. Cara, ele pega 12. Tá ligado? Tipo um colete, tá ligado? Alô, Dark Horse. Tá pega. Amalgado. Vamos começar a tela já, beleza? Porra. Nem tem entra lá, que é dos caras. Acho que dá pra entrar lá dentro. Não dá pra subir. Não, é só no bolinho. Só. Vamos começar. Tá pegando fogo, bicho. Solinho, solinho. Não, não, não. Como é que eu pego a bomba? É o mesmo botão que eu poder tirar. Agora ele já vai se tirar. Ah, ele queria atacar nele. Pega ali, ó. Eu vou poder tirar. Pare, mal! O cara não tomou dano. É, tava no fogo, velho. Quer tirar pra qualquer lado. Oxi! Aí eu fugi! Ah, meu Deus, eu tomei uma bala na. E que isso? Você é meu escudo. Tá, pega, o fogo tá crescendo. Oxi, mas olha a mira desse cara. Olha lá, vai um lá no pé e no que faz. Ih, tem nada. Ah, não, vai pela corda. Eu? Oh, você é louco, eu não jogo isso. Ih, aí Indian Jones, né? Indian. Só pra não, só pra não. Você tá tentando. Trabalhou em círculo. Só eu apertei o X, mano. Só no circuito solar. Então. Bota a cara. Tá saindo no barril, ó, chato, velho. Né? É. Tá absurdo. Nossa, esse bagulho é mó brilho de pular, né? O bolinha tá tudo. Eu ia ter todos Com o controle, tá ligado? Meu Deus! Essa é a minha roupa. Tem que subir mais. Sobe. Aí eu subo, ele me derruba, esse pô. Olha lá, velho. Eu sou cara, meu leão. Eu oxi! Você viu onde que ele me pegou? É. Deus. Tem mais de goleiro. Aquela nota bom. Quando ele atirar, ele vai. É, se fosse igual Metal Slug, né? Eu tava isso aqui, ó, pro lado. Poxa, pulei. Mas ele te deu uma, tá ligado? Não, não. Ah, eu dei logo uma goleirada, dei uma cabeça. Que isso? Tô me dando do quê, velho?
cavalo dele é potente, o cavalo é show. Pô, o cavalo roda é um pouco só. Nossa senhora. Tá sacando ele? Caralho, já deu game over, tá bem velho. Eu tenho 12. Não, é o último. Mas você, velho. Bora. Aí não sou mais você não, hein, mano. Você tá vendo igual o bot, velho.